isso, Vini? É, como é que eu vou filmar? Como é que eu vou filmar? Tá vindo? Tá filmando? Tô filmando? Não, eu levo. Hã? Hã? Uhum. Horizonte! Garrachou? Vini. Yeah. Vai salvar? Ô, o menino quer ir? Não, mas se der mais. Dá não, né? Mede? Não, tá grande. Too big. Poxa, too big. Olha os olhos, a mim tá por cima. Deu. Você tá bom? É. Sim, de novo. É. Tem do. Thirty-one. Just want to take it home. Oh shit.
Não. Ei. Peraí, vai. Que grande, pai. Yeah. Vai. Hã? Igual a outra aqui? Yeah. Tá onde de novo? Saiu. É? Yeah. Yeah.
vai vir. Não vai vir. E não, Vini, o braço vai doer. Só pra ti, Vini, ó. Yep, fechou. Yo! Yes! Yeah. Ah, eu tenho aqui. Yeah. Vai. Dá para tirar aí, ó? Dá, mano. Yeah. Oh. Meu, tem aqui. Dá pro menino lá da água, não? Ah, ele quer ali, ó. E é bom, né? Deixa eu ver. Grande, não? Hã? Aqui. Grande demais. Peraí. Não.